Um certo dia a Brasildo foi chamado por ter sido premiado com um carro do baú. O seu carnê, porém, estava atrasado e a Brasildo desolado ficou triste pra chuchu. Mas o que o pobre do Brasildo não sabia é que a esposa, que alegria, havia pago a prestação. E a ela de nada se esquecia, o seu carnê estava em dia, ele ganhou o seu carrão. Não deu uma de Brasildo. Pague seu carnê um dia, meu.